seguinte, hoje, galera, estou aqui para trazer para vocês mais um episódio aqui da nossa série de Minecraft Cientista aqui pro canal. Então, se você já gosta muito, já bora deixar muito likezão e já se inscreva aqui caso você seja novo para acompanhar todos os vídeos que a gente traz aqui pro canal, fechou? Olha só, gente, hoje eu estou aqui com o menino Tige, o garoto Tige, do Cientista Tige. Você tá bom, menino? Eu tô bom, menino Pulinho. Como sempre, tamo bom. Ah, exatamente, gente. Ó, mas é o seguinte, gente. Pode ver que o Tigé, ele tá falando até um pouco meio que cansado, porque eu passei uma missão pro Tigé, que era vir aqui pro Nether, encontrar uma fortaleza e conseguir ficar matando o Wither Skeleton, velho. Tanto é que não tem nenhum aqui, ó, porque o Tigé arrebentou tudo e todos. Na verdade, tem um ali, Tigé, ó. Deixa eu arrebentar ele, Tigé. Vamos ver se eu vou dar sorte. Sabe que eu sou brabo. Eu tô ligado que o Tigé, ele é brabo pra caramba, gente. Mas vamos ver. É, Paulinho não deu sorte, gente. Eu não dei sorte. Água, Pulinho. Você sabe o que é isso, né? É sangue, moço. Eu tô ligado, velho. É bem nojento hoje. Mesmo, gente. É bem nojento mesmo. Nojento. Mas olha só, gente. Hoje eu preciso mostrar pra vocês que o Tigé, ele é totalmente incrível. E ele conseguiu meio que uma coisa que eu não ia conseguir. Então eu falei assim, Tigé, tem como você ficar aí no servidor pá pra conseguir pegar as cabeças de Wither pra gente? E tudo mais. Mano, o Tigé não pensou nem duas vezes e tudo mais, mano. E simplesmente lançou a braba. É, né? Ele pensou e pensou. Ele lançou a braba. E manda aí pra mim, por favor, Tigé. Manda aí pra mim, por favor, as três cabeças de Wither, velho, que ele conseguiu. Na verdade, eu só consegui duas. Tá falando sério? É. Tá, meu Deus do céu, então mentira, a gente vai... Na verdade, ah, que susto, velho. Caraca, gente, olha só, velho. O Tigézinho, ele mandou a braba pra gente e conseguiu aqui as três cabeças de Wither. Então, por favor, gente, passa lá no canal do Tigé e agradece ele lá por ele ter conseguido essas três cabeças aqui, porque é muito difícil e tudo mais. E mano, o jeito que ele teve que ficar pegando era desse jeito aqui que ele tá pegando agora, tá vendo? Ele teve que ficar jogando assim, ó, sem aquele encantamento que tem a probabilidade de vir mais e pá, tá ligado? O Tigé foi na raça, velho, Tigé foi na raça, gente. Então, passa lá no canal dele e agradece ele lá. Foi complicado que eu tô ligado, né, Tigé? Mas, olha só, Tigé, olha isso aqui, mano. Olha o style do moleque. Deixa eu tirar minha armadura aqui, que minha armadura joga os bichos pra longe, velho. Mano, rapaziada, tira uma foto aqui com a gente. Fica aqui do lado aqui, Tigé. Fica aqui do lado dele aqui, ó. Tira uma foto. Porque esse cara merece. Ó, tira uma foto aí, ó, e manda pra gente lá no meu Twitter ou então lá no meu Instagram lá, ó. Filhão, só no hype. Só no hype. Eita! Cara. Já volta a armadura. Tigé, eu vou ter que matar ele, velho. Eu vou ter que matar ele, que eu quero muito. Não, ai, me lasquei! Calma aí. Calma. Ele não pegou? Ah, não dropou o que eu queria, menino Tige. Ah, não dropou, velho. O óculosinho dele? É, não dropou. Agora eu fiquei chateado, velho. Será que eu vou fazer agora, Tigé? Eu vou fazer isso aqui, ó. Que adeus, que mundo cruel. Mentira, que você vai... Me joguei na lava, menino Tige. Volta pra cá, menino Tige. Se você foi, então eu vou de beijo. Isso, pode voltar pra cá, porque eu preciso hoje, galera, guardar aqui a minha nova armadura aqui do Homem de Ferro, tá ligado? Mark 85. Que eu consegui fazer, e hoje eu tenho uma coisa pra mostrar pra você, Tigé, que é o cantinho dos inscritos novo, né? Só que antes de qualquer coisa, eu tenho que mostrar uma coisa pra vocês, gente. Caso vocês não tenham meio que assistido o episódio passado aqui da nossa série, foi um episódio muito da hora, aonde a gente conseguiu fazer uma máquina que dava poderes... Mentira que você conseguiu. Mano, mentira, velho. O Tigé é cagado, truta. O Tigé é cagado pra caramba, velho. Meu Deus do céu. Mas, calma aí. Vai, Paulinho. Oi. Continua, depois eu falo. Tá. Voltando ao assunto aqui, gente, foi um episódio onde a gente fez uma máquina que a gente ganha os poderes do Flash, velho. E olha só, gente, eu meio que configurei aqui, ó, e aí eu consegui mostrar o episódio passado só pra vocês essa forma aqui, né, que era essa velocidade. Mas a gente tem outras velocidades, ó, só aperto C cedilha, que foi o que eu coloquei, ó, velocidade 2. Já ficou bem mais rápido, tá vendo, Tigé? Bem mais rápido, ó. Agora, vamos lá, 1, 2, 3 e... Pô, velocidade 4. Já fico muito mais rápido. Da hora, tranquilo. Velocidade 5. Vai falar a verdade, 4 agora. É, 5 ou 4, tanto faz. Ó, já fico mais rápido. E por último, a última velocidade que a gente consegue no modo normal, né? Que a gente fica tão rápido que a gente é perigoso pegar fogo, Tigé. Olha isso aqui, velho.
Mano, a gente fica muito rápido, velho. Muito, muito rápido. E agora, Tigé, eu vou te mostrar por que que eu tive que falar tudo isso antes. Antes da gente mostrar o escrito de hoje, o desenho de hoje, velho. Vem cá comigo, Tigé. Vem aqui, porque agora, gente, contemple o que que eu pedi para o Mapa Maker fazer. Um, dois, três e... Olha... Que louco esse lugar aqui, velho. Mano, eu pedi pra ele fazer meio com uma espécie de pista de corrida com a máquina aqui no meio, né? Vocês lembram que faltava, tinha sobrado coisa pra gente refazer a nossa máquina? Então, eu quebrei tudo, trouxe pra cá e refiz ela aqui, velho. Aqui vai ser o lugar aonde a gente vai meio que fazer as paradas do Flash, né? E essa pista de corrida aqui é pra gente treinar, Tigé, e postar corrida, né? Mas, olha aqui, gente, o inscrito que vai cuidar hoje aqui, ó, da nossa... pista de corridas paradas do Flash, vai ser o João Pedro. Então, João Pedro, seja bem-vindo aqui ao Cantinho dos Inscritos. E olha só o desenho que ele fez aqui pra série, menino Tige. Olha que louco, mano. Ele fez, simplesmente, eu aqui abrindo o portal que tem a ver com o vídeo de hoje. Então, por isso que eu escolhi ele. E também aqui, ó, tem os dinossauros, né? Então, mano, tem muita gente pedindo pra eu mexer com dinossauros. Já, eu vou mexer, gente. Calma, calma. Tô falando isso do vídeo. É da intro esse... Isso, é da intro. Eita, pegou. O que eu fiz aqui? Oxe, você tá colocando... Ixi, agora já era. Agora vai ficar aí. É... Então... Lascou, pera aí. Ah, não, tirei. Mano... Ai, fiz de novo. Ah, meu Deus do céu. Ah... Não, foi não. Fiz. Ah, ai, tirei. Mano, mas olha só, gente. Que louco que ficou esse desenho aqui. Ficou muito irado. Então, João... Pedro, muito obrigado por esse desenho novamente. E, gente, se você quer fazer igual o João Pedro, que quer aparecer aqui na nossa série, tá ligado? Se tornar um cientista aqui, mano, me manda lá no meu Instagram ou no meu Twitter, que eu sempre deixo no começo e no final do vídeo e também na descrição, tá ligado? Faz um desenho aqui sobre a nossa série e manda, velho. Ó, tem vários episódios, você pode, sei lá, copiar thumb, ou então, sei lá, copiar o que a gente fez no episódio, ou, sei lá, criar memes de aqui do canal da nossa série de cientista aqui, eu zoando o Tigé e tudo mais. Mano, vai ser muito louco, então, por favor, manda lá pra gente pra você participar aqui, velho. E até agora, eu não recebi nenhum desenho, eu acho, de menina, até agora. Por exemplo, pelo que eu vi lá, eu ainda não recebi. Tem mais coisa pra eu olhar, né, ainda, mas... É, até agora, os que eu olhei, eu ainda não recebi. Então manda aqui, porque eu quero uma cientista aqui também, né, Tigé? Só tem cientista, mano. Então tem que ter cientista menina aqui também. Tigé, tem como você emprestar esse óculos só pra me ver uma parada rapidinho? Ah, claro que sim, o óculos do hype. Valeu, Tigé, só pra me ver uma... Perdeu, fião. Agora aqui, ó, é Paulinho do óculos do hype. Tigé, pega eu na corrida, pega eu na corrida, fião. Pega eu na corrida aqui, ó. Já consegui. Valeu, falou, Tigé. Pega eu aqui, rapaz, ó, Paulinho Velocista. Valeu, falou. Sobe aqui, calma. Muda aqui a tela. Fica pra trás aí, Tigé, teu bobo. Meu Deus do céu, gente. Calma aí, deixa eu dormir aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, gente. Olha só, Tigé, eu não falei nada pra você, mas eu acho que você já deve ter ligado o que a gente vai fazer hoje, né? Que é simplesmente a gente vai fazer a nossa... Portal Goon, mano, exatamente, gente, nossa arma de criar portais pra ir pra dimensões e pra ir pra dimensão do mapa do Tigé, porque eu quero meio que capturar o Demon Gorgon, gente, quero capturar o Demon Gorgon, quero fazer experiências com ele aqui, né, então deixa eu desabilitar aqui, ó, os nossos poderes, e pá, daquele jeito, Tigé, pode pegar a sua armadura, porque a gente vai ter que voltar literalmente lá pro Nether, né, de novo, meu Deus do céu, gente. Tô com ela na mão aqui, ó. Beleza, deixa eu pegar a minha aqui, ó, fião, que eu acabei colocando ela aqui. Mas e eu esqueci que a gente ia voltar. Ai, deixa eu tirar meu óculos super zica. Ó, a gente vai voltar porque a gente precisa spawnar o Wither lá, né, mano? Acho que é mais tranquilo da gente lutar contra ele lá. Ah, é verdade, porque vai que a gente spawna aqui e destrói o laboratório. É, velho, aí vai ser mó confusão do caramba. E, gente, a gente precisa lutar contra o Wither porque a gente precisa da estrela do Nether, tá ligado? Com a estrela do Nether, a gente vai conseguir criar a Portal Gun que eu utilizo na minha intro. Você tá ligado qual que é, né, o Tigé? Do Rick and Morty. Vai ser muito louco, velho. Vai ser muito, muito louco. Tá. Ô, Paulinho. Lembrando que o nome do nosso laboratório até por enquanto é Crazy Lab, né? É, verdade, Tigé. É Crazy Lab, que foi um dos inscritos que acabou mandando aqui pra mim, velho. Ó! Nossa, arrebentei. Ó! Arrebentei, velho. Tá, antes. Ferrou, mano. Eu acho que o Wither não vai conseguir nem chegar perto da gente.
Pelo menos não de mim, eu acho. Não, mas a gente derrota ele antes. Bom que a gente derrota ele mais fácil, né, velho? Calma aí. Vamos pegar aqui, ó. Só algumas areias da alma e tudo mais. E a gente tá sem espada, velho. A gente vai ter que lutar com ele utilizando a nossa mão robótica aqui mesmo, Tigé. É poucas, mano. É, eu tenho espada. Então vai. 1, 2, 3. Coloquei. Eita, pegou. Olha onde que o bicho já foi parar. Tu viu? É, então. Ele já foi parar longe. Sabe o que é, Paulinho? Isso é medo. Ele tem medo. Isso é medo, exatamente, já. Isso é medo. Tá, vamos deixar ele explodir, porque senão a gente não consegue dar dano. Fechou. E agora aqui, ó. A gente já chega arrebentando ele com o nosso poder. Ele não consegue me acertar, Tigé. Olha aqui. Fica aqui perto de mim, Tigé. Fica aqui perto de mim. Perto de mim. Vou morrer. Fica perto de mim, Tigé. Vem pra cima. Ai, meu Deus, Tigé. Era só você vir perto de mim, ó, que o ataque dele não acerta, ó. Tá vendo? Eu arrebentei ele aqui praticamente. Ó. Peraí. Eu nem tô escutando, Tigé. Calma. Tá muito alto aqui, moço. Vai, Wither. Seja do outro lado. Arrebentado. Foi. Consegui matar. Caraca, eu acho que eu nunca matei o Wither tão fácil assim, Tigé. Ele nem me acertou nada, mano. Mano. Na verdade, eu lembro como a gente matou o item tão fácil. Não, e sim, mas ele pelo menos acertou a gente, né? Dessa vez ele não me acertou. Não, sim, é. Mano, essa armadura aqui é muito OP. E olha aqui, Tigé, consegui a bendita. O Tigé ficou mó tempão, tá ligado? Pra conseguir pegar. E eu mato ele sem sacrifício nenhum, Tigé. Não. Então, né? Na verdade teve, né? O meu, né? Que eu morri. Então, eu falei pra você ficar perto de mim, Tigé. Aliás, você não colocou essa habilidade na tua armadura, né, Tigé? Você tem que colocar, moço. Tem que colocar. É, então. Ó, volta comigo aqui, porque eu lembrei que eu preciso fazer alguma coisa. Vamos pro nosso laboratório crazy, né? Nosso laboratório maluco da lore, da hora. Tá, calma aí. Nosso laboratório tem muito o que crescer ainda, né, gente? Precisamos fazer mais coisas aqui, ó. As alas dos dinossauros, as alas de várias outras coisas, né? De... Mano, tem que fazer a área 51, Tigé. A gente tem que fazer uma garagem pra esse robô aí. É verdade, mano. Fazer uma garagem, porque tem outras coisas que a gente tem que fazer também, Tigé. Tecnológica, mano. Robô, tem o nosso kit que a gente vai fazer ainda. Tem também, deixa eu ver. Agora eu não lembro, mas a gente também tem que fazer a área 51, né, Tigé? Caraca, velho, vai ser louco se a gente fazer. Tá, a gente tem que fazer. Vai estudar lá. É isso, velho, a gente vai estudar lá. Tá, mas Tigé... A gente vai te estudar. Sai fora, maluco, sai fora. Ó, eu quero fazer um teste aqui antes de qualquer coisa, que eu acabei lembrando que eu tenho 2 Jurassic Records. Olha isso aqui, Tigé, que eu encontrei em dungeon, tá ligado? Não em dungeon, mas eu encontrei minerando. Aí... Eu tinha mais dessa, viu? Então, é bem fácil de encontrar, né? Se eu não me lembro, eu tinha diamante por aqui. Cadê meu diamante, velho? Tem aqui, ó. 12. Tem? Ah, tá, eu não tinha visto. Beleza. Tá, deixa eu vir aqui na minha super zica do rolê. Ai, pulei o negócio. Super do rolê aqui, ó. Mano, esse braço robótico aqui é multifunção, mano. Ele arrebenta todos os bichos, tá ligado? Faz as paradas tudo, mano. Crafting table. Table crafting, tá ligado? Ele é tudo, velho. Tá, consegui fazer aqui, ó, uma junk box. Temos que fazer uma ala de dançar agora também, Tigé. Meu Deus, tô brincando. Ó, vamos ver, calma aí. Música, controles, deixa eu ver aqui, ó. Música, junk box. Vamos ver qual que música que é essa aqui, hein? 1, 2, 3 e... Caraca! Ó! Oh! Caraca! Peraí, deixa eu ver isso aqui, se é a mesma coisa. Ah, é a mesma coisa. Mas, mano, sabe o que a gente pode fazer, Tigé? Caraca, me deu uma ideia muito da hora aqui, ó. Pique Vinicius 13, filho. Meu Deus do céu. Mano, dá pra gente fazer o seguinte, gente. Fazer a nossa ala aqui, ó. Onde vai ser os lugares dos... Eita, pera aí que tem um bicho aqui, Calma. Calma. Ai. Eita. Ah, ele não chega perto de mim, né? Creeperzinho. Tu não chega perto, né? Né, Creeperzinho? Arrebenta ele. Foi, boa. Ó, a gente fazia a nossa ala aqui dos dinossauros. E quando a gente entrar assim, ó, começar a tocar essa música aqui dos dinossauros, velho. O que você acha, Tigé? Caraca. Seria da hora. Eu pensei em outra coisa, tipo, a gente meio que deixar eles mais calmos com a música pra eles se sentirem em casa. Também, né? Tipo assim, só a gente vai passar, tipo, por uma linhazinha assim, tá ligado? Que vai ativar a Junk Box, que vai meio que colocar o Jurassic Craft. Eu não sei como que eu vou fazer isso. Vou ter que depois ver o tutorial do Vinicius 13. Eu falo mesmo. Ó, mas é o seguinte, Gé, vamos vir aqui porque a gente agora precisa fazer a parada do Rick and Morty, velho. Caraca, eu tô muito ansioso porque esse é um dos desenhos. Mano, eu acho que atualmente é o desenho que eu mais gosto, mano. Na moral mesmo. Mano, muito zica, velho. Ó, a gente precisa fazer... Você nunca assistiu, Tigé? Eu recomendo, velho. Não. Pra quem é de maior. Não, pra quem tem 16 pra cima. 15 pra cima, eu acho. É.
É, porque fala muito palavrão. Mas olha só, Tigé, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Pra gente fazer a nossa porta algum, a gente precisa fazer essa porta algumzinha aqui tranquila, né? A gente vai precisar de diamante e também de ouro, que eu já vi que tinha aqui, velho. Então a gente vai conseguir fazer tranquilamente. Deixa eu mudar aqui novamente. Tá facinho, rapaz. Tá facinho. Então, agora tá facinho, bobo. Agora tá facinho aqui, ó. Pô, já fiz aqui, o ó. O difícil mesmo é o Wither. Ó, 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 ó. Nossa, eu tô literalmente a nossa intro aqui, Tigé, ó. Paulinho correndo, lança aqui um negócio, dali, velho. Caraca, que zica, que zica. Tá, só que a gente precisa fazer esse componente aqui também, né? Que é a parada de cima ali da Portogão, que é muito simples também. Vai um vidro e também vai ouro nugget, né? Então aqui, ó, deixa eu fazer aqui os ouros nugget. E tem vidro aqui, Tigé? Será que tem? Se não tiver, a gente vai ter que fazer... Aqui, ó, tem vidro. Nossa, tem vidro, tranquilo. Tá, deixa eu fazer aqui então, Tigé, ó. Faz assim... E faz assim, gente, tranquilo. Agora sim, a nossa Portal Gun está concluída. Só que ela tá meio que... A gente vai precisar fazer algumas outras coisinhas ainda, né? Pra ela funcionar, pra ela criar meio que um esquema, assim, de um portal. Tá falando aqui, ó, você precisa carregar ela com Ender Pills. E o jeito que faz isso, você tem que ter Ender Pills no seu inventário, velho. Feito isso... Vai ser concluído. Deixa eu ver se tem algum Ender... Opa, tem Ender Pearl aqui. A gente nem vai precisar pegar, Tigé. Nossa, tá zica, velho. Tá zica. Tá, deixa eu ver. Deixa eu fazer assim. Como que é? Coloca aqui. Coloca aqui, né? Beleza, beleza. Olha assim. Olha aqui, Tigé. Olha na minha mão, Tigé. E agora eu... Brum. No... Ué? Tá falando pra mim ter um negócio no meu inventário. Tá no meu inventário. Ué? Já que tá verdinho aí. Não. Sim, sim. Mas calma aí. Ah, esse pau tem que carregar ele primeiro. Calma aí. Deixa eu ver aqui, ó. Tira isso aqui, fechou. E aí a gente carrega isso? Isso, velho! Muito louco! Beleza. Carreguei aqui. Nossa, então não precisa ficar fazendo várias cargas, Tigel. Que louco. Não, você tem que só colocar esse negocinho aí, ó. O cartridge com a Portal Gun. E aí você junta os dois. Ah, então. Mas agora não quer juntar agora, Tigel. Lascou, velho. Deixa eu ver. Me dá aí. Ah, não, juntou. Nossa, mano, consegui fazer a Portal Gun. Meu Deus do céu, nossa intro aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Deixa eu colocar o nome aqui. Ah, pera. Olha que louco, Tigé, olha que louco. Vamos colocar... Deixa eu ver um louco. Eu acho que eu posso colocar aqui, né, mano, ó. Quer que eu faça aqui a intro aqui, ó? Vou fazer a intro na boca, vai. Pera aí, ó. Vou colocar aqui, ó. Nome. Caraca, como que... Ele vai deixar crazy mesmo? Crazy Lab. Aqui, ó, gente, ó, Crazy Lab. Ok, fechou. A gente faz aqui, ó, agora. Coloca aqui. Sabe e... Sabe o que é triste? Mas não foi. O quê? Sabe o que é triste? Eu não tô vendo isso. Como assim? Sei lá, parece que eu não sou digno. Crazy Lab. Enter. Foi? Nossa, velho! Olha a nossa intro aqui, vendo. Gente, ó. Que louco, velho, que louco. E agora, como que eu tiro? Agora. Ah, tirei. Nossa, velho, é igual o Rick and Morty mesmo. Mano, Tigé, você tá ligado que agora a gente pode estar, sei lá, ó. Vamos supor que a gente tá numa missão aqui, pá, daquele jeito. Aí eu vou lá e, Tigé, pega a parada aí, pum, vambora. Nossa, mano, olha que louco, Tigé. Você não conseguiu vir, não? Saí aqui, fi. Ah, porque você fechou o portão, né? Ah, tem que ser rápido, né? É porque eu acho que... você que tem que entrar primeiro. Vamos ver aqui, ó. Vem de novo. Olha, Tigé! Olha aí, já tá na sua mão, pá! Vamos lá pro nosso Crazy Lab, daquele jeito. Pô, joguei! Pode entrar, Tigé! Isso, bom! Tô indo atrás! Ignore! Nossa, velho! Muito zica, mano! Na moral mesmo, não tenho o que dizer, não. Que louco, velho. Sem contar que a gente pode colocar aqui, ó, vários e vários portais. É só apertar Shift e colocar outro aqui, ó. É porque Crazy Lab já tá marcado, né? Isso significa que episódio que vem a gente vai ir pra outra dimensão atrás do Demon Gorgon, mano. Então, se você tá ansioso pra ver isso aqui, bora deixar muito like. Se inscreve aqui no canal caso seja novo. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Um forte abraço e é nóis, galera. Falou e tchau!